sucesso total aqui, uma galera aqui, vamos conversar com eles agora. O pessoal nem queria que eles parassem de tocar, mas vamos parar aqui um minuto para fazer entrevista, né? Quem vai falar aí? Quem é o menos tímido? Tanto faz. Tem que falar com esse aqui. Sim. Fala ali, ó. Olá, tudo bom? Então, começa dizendo aí, de onde é que vocês tiraram esse nome? É Nobe. É, eu não sei. Desculpa se eu sou leiga, mas não tô sabendo. Tá, é Nobe veio de um tempo atrás, a gente queria botar alguma coisa relacionada com boné e tal. Aí, CD Cap, mas já tinha. Boné. A gente falou, vou botar o contrário. Ficou é Nobe. Ficou legal, a galera gostou. Só o pessoal explicando mesmo, né? Porque isso aqui não fica complicada. Quanto tempo tem a banda? Fala aí que vocês, qual é o repertório e tal, qual é a linha que vocês seguem, você inspirou em quem? A gente viu o repertório, mas por quê e de onde vem a inspiração? Nada, a gente gosta muito de Raimundos. Eu vi que você se inspira muito no Chorão, né? Eu achei um pouquinho. Eu? É. Não, um jeito só. Vocês não acharam, não? Fala aí. Verdade. Parece. É verdade. Não, você tem altas inspirações no Chorão, cara. Não, eu gosto, mas não... Não, eu acho ele maneiro, mas não... Prefiro ter a minha linha, tranquilo, ser autêntico. Mas, não, tudo bem, tudo bem, mas você tem uma inspiração, cara. Tá na cara que você se inspira nele. Rap, tem um rap também que eu gosto. Boné pro lado, esse negócio. Mas é isso aí. Só falta chorar aqui no Não, palco. Não vou chorar, não. Tem que fazer a galera rir, né? Olha, o show de vocês é maravilhoso. Quero Muito que obrigado. Vocês deixem aí o telefone de contato, tudo. Site, pode falar. Olha pra câmera ali que você tá falando com a galera que tá em casa. Telefone 2242-6917. Meu, Rodrigo. Do Fred, 2242-0545. E tem o quê? O site, fala aí. É, o site está em construção, que é o MySpace. E Orkut, Banda Nobe, só adicionar. Muito obrigado. Qual a música que você vai tocar agora aí, pra saideira pra galera? Ah, a gente vai fechar... O que vocês querem, gente? Todo mundo tímido aqui, cara. Não tô ouvindo a voz de ninguém, cara. Ô, câmera. Ah, não, não dá pra câmera vir aqui. É, que pena. A gente vai fechar a música. Pode tocar mais duas? Mais duas? Claro, claro. O espaço é seu. Tá bom. Já sabe o que vai tocar, então? Já sei, já. Beleza, então som na caixa, galera. Valeu. Sair daqui do Circuito Libre Pop, vamos lá pra Nix, que tá, vai arrebentar lá num showzaço. Vamos lá com a gente. Thank you.
Yeah.